Olha aqui, mãe, ajudante da mãe. Eu tinha que passar uma volta cedo. Daí a volta. Você vai me acompanhando? Hello, my friend. Bonjour. Não pagaram nada. Não tem. É.
cara. Deve ser de dentro ali, mano. Tudo elas fizeram uma festa, por isso que veio empurrou pra baixo. Ah, sabe? Eu vou seguir, ele também gruda também, se puder usar. Mistura, põe um pouquinho de queijo. Mistura tudo. Faz uma mistura. Põe um pouquinho de queijo na lata. Obrigado. Tem maior. Ele é o outro. Nossa, uma educada, sabe? Isso aqui ainda tem que comprar. O encontro mais famoso dos brechós curitibanos é o Quem Garimpa Acha, o pioneiro original. O resto é cópia, galera. Vem pro Quem Garimpa Acha. Vamos garimpar o brechó hoje? Ali, ó, no estacionamento, ela defesa, ele está ali, ó. Ali, obrigado, pessoal. Ali, ó. Vamos lá, família. Hoje é dia 2. Vamos lá, família. Eu chamo minha avó de boa. Tá bom? Lá é o dia do futebol, você tem que ir. Então, eu sei que tá girando, né? Que na hora eles vão lá. Oi, é um caldo de falar no copo. Não. Ah, não. Pode ser mais, pode ver. Isso, e aí a gente vem com um pouco de esperança.
Coloca
E as aquarelas? As aquarelas sim. Eu não tomei um café ainda, então. Mas vou tirar aqui. Isso, mas não tinha assim. Esse tá
Desculpa.